E aí, rapaziada, beleza, mano? Goku do Break, menor. Bem, mano, eu decidi trazer GTA Dragon Ball aí pra vocês. Tá com o dedão no like, bora tá iniciando essa bodega aqui já de cara. Vamos tá pegando essa bike aqui, né? Tá ligado? E é isso, menor. Bora brotar na Grove Street, rapaziada. Assaltar logo um carro aqui, foda-se, menor. Tem ninguém nesse carro, tem? Porcaria é essa, mano? Um dog. Um dó e é isso, bora meter um louco aqui no GTA, mano. Tá louqueiro, menor. Splash aqui. Eita caralho, o menino já vai tirar. Só bora, meter o louco aqui. Chegamos na Grove Street, mano. Aí sim, coisa boa. Sair desse carro aqui agora, né? De cara, vou chamar logo meu parceiro Tiringa, né? Pra ele tá deixando o recado logo aí pra vocês, mano. Dá o recado aí, Tiringa. Vocês se inscreverem, pessoal. Darem o like, que é pro modo nós ver. Esse canal dá continuação e bombar mesmo. Deixa eu ver o que é que nós pode fazer aqui, mano. Caramba, o Goku no multiverso, mano. Outro Goku aqui, mano. Agora eu vou estar mostrando aqui o meu celular pra vocês, né? Meu Nokia tijolão. E bora colocar uma musiquinha aqui pra ver a parada. Cara, essa, mano. Essa música aqui é pesada, mano. Vai segurando. Rapaz, deu até vontade de dançar. Bora dançar, bora. Meu Deus, eu não tanco não, rapaziada. Não tanco não. Bora guardar o Nokia tijolão agora. Minha nossa, mano. Não tanco essas coisas não. Agora bora sair daqui, né? Naquele pique de leves. Meu Deus, mano. O Hulk ali, mano. Quem é que eu acho? Olha aqui que eu encontrei, rapaziada. Minha nossa, quem é esse daqui, menino? Menino Neymar. Meu Deus, eu tô com nenhuma arma. Bora pegar uma arma aqui, rapidão. Bora ver aqui, mano. Bora procurar uma arma aqui. Armazona brabíssima. Deixa eu ver o que é que nós pode achar. Isso aí na tua mão, Goku. Que é isso aí, mano? Goku zoeira pura. Cadê o Neymar? O foco agora é o Neymar. Ih, o Neymar fugiu, mano. Que porra é essa, mano? Não é pra dançar não, Goku. Mete bala. Matemos o Buzz Lightyear. Foi, deixa eu ver aqui, pra onde vai. Especial. Caramba. Minha nossa. Eita, caralho. Foi atropelado do nada, mano. Matei o policial, pega a moto, porra. Caralho, confusão da porra. Só foge, menor. Peguei na moto do polícia. Só bora. Meteu louco. Caralho. Minha nossa, rapaziada. Você não vai ver quem eu encontrei, mano. Naruto, menor. Pegar uma moto agora pra atropelar ele. Ou então um carro. Peguei o carro do polícia. Bora meter o louco. Caralho, tanto polícia. Mata o Buzz Lightyear. Caralho, é polícia demais. Meteu o louco aqui, mano. Porque senão os policiais pegam nós. Falta de polícia. Acelera, menor. Caralho, eita. Ah, porra, vão morrer, cara. Morre, porra. Eita, cara. Morri, mano. Goku foi jogar no Vasco. Ah, é mesmo, o Goku sabe voar, então bora aproveitar. Fazer o Goku voar agora, menor. Eita, porra. Ah, mano, qual foi, velho? Ativa de novo. Aí. Caralho, mano, que porra de bug me dá. Deu bom agora. Agora é só procurar um local alto aqui, né? Aí, naquele prédio ali, mano. Rumo àquele prédio ali. Bora nessa moto aqui. Eita, Goku vem de pizza agora. Bora lá no que vai dar. Tentar dar grau, dá nem pra dar grau. Só vai, menor. Goku vida louco, pai. Olha, mano.
aquele leão do Madagascar. Foda-se, não importa o tanto, motivés, caralho, mano. Olha o Goku bebê, hein? Esse bicho é diferenciado, mano. Mas não tô dizendo. Meu Deus do céu. What the hell is this? Hello! You just gonna mash on a bitch, huh? Oh, damn, boy. Check this out. Dá grau é agora, menino. Bora. Se cuida na fuga. Eita, menino, essa rasteira. Ó, menino Ney. Menino Ney. Queria matar ele, agora ele morre. Onde tivesse esse menino Ney? Eita porra, Neymar caiu, mano. Falta no Neymar. Falta no Neymar. Ó, Neymar, mano. Caralho, nunca vou tirar a carteira de motorista. Sai fora, policial, sai fora. Fui capturado, mano. Brincadeira, coisa dessa. Mano, que porra é essa aqui, mano? Acabei de sair da prisão. Agora eu sou o charuto, uso crack, mano. Charuto, uso crack, mano. O Homem Simpson. Procurar treta com o Homem Simpson agora. Pena que eu não tenho nenhuma arma. Pera aí que eu vou pegar a arma, maldito. Vai, agora eu tô com a arma. Brinca comigo agora, Homem. Brinca comigo, vai. Quero ver. Meu Deus, mano. Peguei o meu celular. Tira o celular, tira o celular da mão, porra. Tira o celular da mão, cara. Agora eu quero ver. Ele com inventar de brinca. Vou mudar isso sim. Vou tentar mudar isso sim agora pro Goku, rapaziada. É, rapaziada, consegui, mano, aqui. Depois de 5 dias e 5 noites, consegui colocar o Goku novamente. Porque a skin dele tava muito bugada, velho. Mas, agora vamos tá fazendo a loucura. Agora tá logo colocando o helicóptero aqui. Nossa, eu quero só ver essa loucura aqui. Seu Siri ali. Siri, nossa, mano. Ao infinito e além. Meu Deus, do lado o Goku pulou, mano. Do nada, velho. Que porra foi essa? Juro pra vocês, mano. Do nada, essa miséria morre. Bem, rapaziada, esse daí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Aproveita pra deixar o like, mano. E vou tá encerrando agora com o Goku fazendo a dança dele, né? Jesus Christ, take an asshole! Ain't no one paid your asshole yet!